inédita em Ribeirão Preto, no estádio Santa Cruz, Palmeiras e Corinthians. E o Timão levou a melhor com um golaço de Elivelton. No Campeonato Brasileiro, uma competição de alto nível. No início, o favoritismo parecia ser do Flamengo, com o ataque dos sonhos. Edmundo, Romário e Sávio. Não funcionou. No ano do centenário, o Flamengo ficou sem ter nadinha no futebol. O primeiro turno foi vencido por Cruzeiro e Fluminense, uma surpresa. No segundo, as melhores equipes prevalecem. Santos e Botafogo também vão para as finais. Aí, quem vem embalado se dá melhor. O Santos de Giovani perde a primeira no Maracanã por 4 a 1 e vence a segunda no Pacaembu por 5 a 2. O Fluminense fica de fora da final. Na outra semi, no jogo de ida no Mineirão, empate entre Cruzeiro e o time de Túlio, o artilheiro do campeonato. Na volta, novo empate e a finalíssima é preta e branca com Santos e Botafogo. No primeiro jogo da decisão, no Maraca, o time carioca vence por 2 a 1 e as duas torcidas saem comemorando. Este é apenas o primeiro tempo de uma decisão de 180 minutos com os últimos 90 minutos sendo jogados no Pacaembu. Aí a estrela solitária brilhou forte nos pés de Túlio e nos braços de Wagner. 1 a 1 sofrido com o goleirão defendendo tudo. Botafogo, campeão brasileiro. A torcida foi a loucura. Comemora-se até agora. E a vibração vai virar o ano. Vibra Fogão. Botafogo, campeão brasileiro de 95. Miguel Indurain na volta da França de ciclismo. Miguel inscreveu assim o próprio nome ao lado das maiores lendas da história do esporte. No triatlo, Fernanda Keller chegou em terceiro pelo segundo ano consecutivo no Ironman do Havaí. O australiano Michael Doohan vence a temporada mundial de motociclismo categoria 500 cilindradas. Outro australiano, Greg Norman, o grande tubarão branco, foi disparado o melhor golfista da temporada. Líder no ranking mundial e quem mais dinheiro embolsou em 95. No Mundial de Hóquei sobre Patins, no Recife, a Argentina é campeã ao vencer Portugal na final por 5 a 1. No Mundial de Ginástica em Sabai, Japão, a China é a campeã no somatório geral de medalhas. No iatismo, dois brasileiros dominam o mundo. Peter Tanchait e Robert Schade são para a classe laser, o que Scherer e Borges são para a natação. Em qualquer lugar do planeta, um evento dá Tanchait, o outro dá Schade. Quem venceu o Mundial da classe laser foi o paulista Robert Schade. O importante, porém, é que o Brasil está sempre lá no alto do pódio. Que seja assim também na Olimpíada de Atlanta.